E pessoal, beleza? Bom, hoje tô aqui na minha conta principal. Deixa eu vir na garagem porque hoje a gente vai soltar 5 golds, aquelas 5 que eu ganhei nos containers, né, que eu abri desse fim de semana. Vamos ver se a gente pega alguma, né? Com 10 minutos de batalha, eu vou soltar bem rápido, né? É, aqui, galera, na minha principal, eu quero falar uma coisinha com vocês. Eu melhorei fumegante trovão, só que eu melhorei uma vez só. Certo, melhorei uma vez, custou 2.000 e pouco cada um, então não mudou quase nada. É, o Titã vai ter 30% de desconto. Ele vai custar, se eu não me engano, 156 mil, 154 mil, acho que é por aí. É só fazer as contas. Então, galera, vai dar pra gente comprar o Titã M3, beleza? Nessa conta aqui. É, quando for promoção, eu não lembro o dia, mas o dia que for, vou abrir aqui, vou ver, aí a gente compra, beleza? Nessa promoção mesmo que tá tendo agora aí. É, no caso, estou gravando esse vídeo no domingo, certo? No domingo para você não ficar perdido. Vamos lá? É, missão já tá pronta, deixa eu ver aqui as golds, é aqui mesmo, né? É na principal mesmo, 5 golds. Eu vou ir, galera, de trovãozinho. Um tempo que eu não jogo de trovão, se bem que vou causar dano a mim mesmo, né, na Gold. Então eu vou de fumegante. Vou de fumegante. É, eu também, galera, fiz aquela conquista lá de 500 mil de experiência com o Isda. Consegui conquistar ela. Eu publiquei lá no meu Twitter. Pra quem não sabe, meu Twitter tá aí na descrição, beleza? É, vamos jogar então. Vou entrar numa aqui. Vou encontrar uma batalha cheia e já já eu volto aí. Bom, galera, entrei numa Polígono CM. É, tinha outra batalha cheia, só que é a autoestrada, velho. A autoestrada é difícil, né? Difícil. Muito shaft. Eu quero falar também, galera, que eu alterei o botão de soltar golds. Ali tá um 6. Não sei por quê, que eu alterei pro 9. Eu não sei que eu alterei errado, né? Vamos descobrir agora. É pra eu não confundir, certo? Às vezes eu tô jogando, aí eu tô com algumas golds pra fazer vídeo. Aí vai que eu solto uma sem querer, né? Eu gosto de guardar pros vídeos. Mano, não vai dar não. Beleza. É, vou esperar eu morrer uma vez. Aí a gente já solta uma. Certo? Deixa eu vir pra cá. Tem um cara aqui. David Blame. Pode não, David. Ih. Que tiro, hein? Pior que ele vai me matar. Se me acertar mais um, eu morro. Tem um cara ali. King of God. Grandão ele, hein? Morri. Eu vou apertar o 9 aqui e vamos ver o que que vai dar, né? Sei lá o que deu. Vamos tentar. É o Marcelo ali paradão, camperando, cara de pau. Aê, é o 9 mesmo. É o 9, tá aqui? Tá aqui não. Tá onde a capivara? Tá pra cá, né? Não? Tá lá, ó. Pô, já tem gente lá, cara de pau, sozinho lá, ó. Elemento. Parabéns aí, o David. Eu não vi. Caramba, quase morri aqui. Eu não vi o símbolo, velho. Brincadeira. Eu olhei pra cá, não sei se pelo ângulo não dava pra ver mesmo, ou eu que não prestei atenção. Um dos dois. Se você viu aí, ficou agoniado, né? Ó, dei 1.009 de dano. Vou esperar um pouquinho pra soltar. Porque, se bem que não, né? Já tá na hora, né? São 5 e é 10 minutos a batalha. Então vou esperar eu morrer mais uma vez e a gente já solta. Na verdade, nem preciso esperar morrer. Vou blindar e vou soltar. Ih, lá vem um cara de madrugada. Melhor eu esperar. Não sou bobo. Sou bobo não, pai. Aqui não tem bobo não. Pronto. Quer ver que eu vou nascer do lado dele? Aí, lá vem ele. Vai pra lá, amigão. Vai pra lá. Isso aí. Soltei. Blindei. Ué. Ah, tá aqui. É minha. Ninguém segura, rapaz. Aqui é mito. Caramba, tem esse jeito que eu não vi. Acho que não tava tão difícil pra ver, não, hein, galera. Bem que ninguém viu também, todo mundo viu no, na última hora. Vocês viram ali, né? Tem pouca gente, velho. Tentando gente.
Eu ia entrar na outra estrada, não pensei, ah, vou passar é raiva lá. Vou nada. Um monte de shaft lá. Tô fora. Vamos esperar aqui. Opa, o tanque BR soltou aí, que beleza. Cadê? Tá lá, ó, já vi. Nas perto, nas perto. Acho que dá tempo, hein? Vou drogar a velocidade. Se eu tomar tiro, fazer o quê? Mas pelo menos eu vou garantir que se eu não tomar tiro, eu chego lá. É minha, sai fora. Cara de pau, ele mesmo pegou aí. Parabéns. A mina aí, mano. Caramba, o cara passou por cima da mina e morreu pra tiro. Boa, garoto. Tanker BR pegou. Esperar eu morrer aqui. Não vou nem drogar a vida, não. Matei mais um. Quem tá aqui? Gramos. Morri. Tá mais cheio, tá melhor. Vou soltar uma agora. Ainda bem que eu nasci aqui, ó. Sem ninguém pra perturbar. Só uma mina ali de companhia. Quem não quer uma mina de companhia, né? Cadê? Tá aqui atrás? Não, ô, velho, não precisa tirar. Não precisa. Você tá nervoso à toa. Vai lá, vai lá. Cadê, velho? Eu não. Não tá ali. Tá ali, velho. Caramba. Não sei se é eu que não tô vendo ou se tá difícil pra ver mesmo. É minha. É minha, é minha, é minha. Rapaz, tá achando o quê? Aqui é mito doido. Estou vendo que eu tô soltando minha minha, ó. Batalha tá quase cheia. Pessoal que tá dormindo. Pessoal parece que tá com anemia. Todo mundo jogando em câmera lenta. Deixa eu ir lá pegar aquele cara lá. Vamos jogar um pouquinho, depois a gente solta. Acertei mais um. Lá em cima, lá, ó. Ih. Assassino de noob. Aí não, aí, então ele vai me matar, ué. Aí não, ué. Vou morrer. Não vou nem drogar, não. Compensa, não vou soltar mais uma. Aí no finalzinho a gente solta outra. Peguei duas até agora. Foi duas, né? Acho que foi. Vamos lá. Foi. Blindei. Ó. Não tá em cima da casa. Tá caindo já? Tá lá, ó. Vamos balar, meu filho. Presta atenção, pelo amor. Tanker BR. Vou chegar e vou pegar. Vou chegar e vou pegar. Vou chegar e vou pegar. Credo! Chupa essa manga. Eu falei, acabou, rapaz. Vocês viram que foi na sorte, né? Mas peguei. Vocês viram, né? Cheguei driblando, rapaz. Parecia o Paquetá. Acertar mais uns caras. Caramba, peguei três, velho. Peguei três e essa aqui foi bem na sorte mesmo, porque eu tava muito longe. Acertar esse cara aqui, até ele se ligar que eu tô aqui, pra ele me matar. Agora ele se ligou. Matou. DP tá ruim, mas tá bom. Faltando o quê? Faltando 1 minuto e meio, solta outra. E aí, Kramos? Levei. Deixar uma mina. Ih. Eu preciso da proteção contra isso aí. Magnum. Contra isso eu preciso com certeza. E contra Shaft também. Vocês sabem se existe uma proteção que protege contra Magnum e Shaft? Fala aí no comentário aí. É proteção M3, né? Proteção boa. Que eu vou comprar ela mesmo. Tipo, aí eu mato dois Quake com uma cajadada só, né? Como de outro. Protege contra Shaft e Magnum. Acho que não sei. Talvez não, né? Não sei, vamos ver. Seria muito bom. Você vai se jogar aí mesmo, velho? Pô, hã? Me matei? Como assim, é hack? Vocês viram ali, né? Não apertei nada. Só pulei e me matei automático. O cara tem um campo protetor ali que não deixa ninguém pular por cima dele e mata todo mundo que pular. É isso que eu vi ali. Vocês viram, tá gravado. Ele ali, ó. Não vou pular por cima dele, não. Deixei pra lá. É, eu vou soltar agora. Na última. Vamos ver se eu consigo pegar. Ninguém por aqui. Foi.
Blindei. Opa, acho que eu já vim. Já vi, tá ali. Ô, chamas, faz não, chamas. Pelo amor, hein. Não quero problemas com chamas. Ô, chamas, não, chamas. Ah, cara de pau, se ferrou. Ó, quatro, será? Ih, ih. Nossa, velho. Chupa essa manga. Perdi uma gold, velho. Foi quatro ou foi três? Sei lá, sei que eu peguei um monte. Vocês viram que eu soltei, né? O cara tá reclamando ali, ó. Ah, não, você é louco. Fazer o quê? Pode ser um mito. Quando é pra ser mito, tem que ser mito. Levei mais um. Vamos concentrar e ficar em primeiro. Será que dá? É, não dá, não. Certamente não dá. Mas vamos ficar em segundo. Ué, eu solto e pego, aí eu não posso falar nada. Fazer o quê, né, galera? Tô aqui tentando pegar. Tem a possibilidade de vocês pegarem. Se não aguentou pegar, eu tô lá. Assim mesmo que funciona. Eu não tenho mais nenhuma, não. Se eu tivesse, soltava, mas. Mas eu acho que eu ia pegar. Ué, vocês viram, né? Vocês viram. Posso fazer nada. Salve pra todo mundo aí que jogou. É nóis. É, deixa eu sair aqui. Bom, 159 mil aí. Caramba, eu não achei que eu ia pegar tanto assim não. Tá certo que eu entrei em batalha que não tá cheia. Mas tinha uma aqui, ó. Essa aqui, ó, pelo amor, velho. Que deve ter de shaft aqui, eu até desisti. Falei, não, vou não. Salve Real 490. Bom, galera, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. É. No caso, sempre que eu tiver gold, eu solto pra vocês, beleza? A não ser que eu tire, sei lá, uma gold só numa missãozinha, aí eu solto mesmo numa batalha qualquer. Mas quando eu tiver muito, 5, 10, tirada no container, né? Aí eu solto pra vocês, beleza? Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo aí.